tire uma foto, poste na sua rede social. Hashtag UZAKAO. Filho da terra. UZAKAO. Pega o seu telefone agora, tira uma foto. Competência. Então, tchau pro drone. Não deixe o seu lixo no chão. Jogue o lixo na lixeira. Cabo Frio, caminhada na vitória com José Bonifácio. Tomou conta da Avenida Litoral, hein? Avenida Luteranga, desculpa aí, galera. Eu tô muito emocionado, hein? É tudo Zé Bonifácio. A família de Zé Bonifácio. Os apoiadores de Zé Bonifácio. Os amigos de Zé Bonifácio. Vamos aí. Manda um teuzinho pra gente aqui. Manda uma mensagem. Zé, por que Zé? Não para, tô aqui, Muquinha, e aí, Muquinha? É isso aí, olha aí pra vocês verem, ó. É isso aí, ó. Estamos aí, ó. Atenção, Avenida Litorânea tá toda tomada por Zé. Só tá a galera de Zé. Dá uma mensagem aí pra gente. É isso aí, menina. Vamos lá. É milhares de pessoas tomando a Avenida Litorânea, hein? Tá bonito de ver, hein? É isso aí, manda aquele tchauzinho pra gente. É isso. E a pesquisa aí, ó. Segura a pesquisa aí, moço. É isso aí, meu rei. Vamos lá. Chega aí, vem cá. Vem cá, dá uma palavrinha aqui. Por que Zé? Zé porque é o melhor. O seu vereador? Ele é Rui França. É isso aí, meu amigo. Vamos lá. É isso aí, é vídeo. Vamos lá, é isso aí, hein? A dona Fátima tá aí também, olha a dona Fátima. A primeira dama do blog é Eterno Aprendiz. É isso aí, galera. Vamos encerrando por aqui. Daqui a pouco mais um videozinho, hein?